Hoje eu não vejo ninguém ganhando do Sebum, cara. E se eu falo assim, se eu for falar o próximo Olímpia, você vê? Não, ainda não. Eu conversei isso com o Ramon, né? Isso a gente já conversou no pessoal, e ele também já falou isso comigo. E a gente veio falou assim: "E aí, mano, quanto tempo você acha que vai chegar?" Eu falo: "Ramon, acho que uns dois." Isso eu falei ano passado com ele. Uns 2 anos, assim, pra você chegar ali, mano, brigando. Deixa eu fazer uma pergunta para você. E aí, sobre o Ramon, chegou Dino. próximo do Sebum? Não chegou? Como é que é a avaliação sua, Zanca, ali? Cara, o Ramon evoluiu muito de um ano pro outro. Vocês dois, né? É. Mas o Sebum também trouxe uma evolução, cara. Eu sou brasileiro. Torço de verdade, sim, pelo brasileiro. Por mais que eu seja da categoria, gente, eu saí dali quando eu vi o Ramon confrontando. Cara, eu torço muito para quem trabalha, quem eu vejo se esforçando, quem eu vejo evoluindo, quem eu vejo mostrando o trabalho. Eu vejo o mérito. Então, assim, é total merecimento do Ramon, do Urs, do Herb Diesel, de qualquer um que estivesse ali confrontando no top 2, é merecido estar ali, sabe? Hoje eu não vejo ninguém ganhando do Sebum, cara. E se eu falo assim, se eu for falar o próximo Olímpia, você vê? Não, ainda não. Né? Eu conversei isso com o Ramon, né? Isso a gente já conversou no pessoal, e ele também já falou isso comigo. E a gente veio falando assim: "E aí, mano, quanto tempo você acha que vai chegar?" Eu falo: "Ramon, acho que uns dois." Isso eu falei ano passado com ele. Uns 2 anos, assim, pra você chegar ali, mano, brigando. Eu falei com ele de pau a pau, de ganhar pose, perder pose. Eu ainda vejo o Sebum ganhando em todas as poses, né? Unânime. Assim, em cima do Ramon ali. Mas, cara, o Ramon é um potencial Sim, absurdo, né, a cara? genética É uma também. genética absurda. E hoje, rodeado de bons profissionais. E ele vai evoluir, vai trazer água. Vai ser campeão do Arnold agora. Entendeu? Então ele vai vir com maior peso ainda, com maior nome, melhor físico para 2023, com certeza. Legal, cara. A gente ficou na torcida aqui. Lógico, lógico, também estava lá, eu vi no palco. Eu posso falar que vi muito de perto, É, então, gente. isso que Eu eu ia vi falar, muito, eu muito tava de ali do perto, lado, né? né? Então. Eu lembro que você falou no último podcast aqui que a gente perguntou sobre o Sebum, né? Se o Thiago, a gente via ele lá no... Isso eu mudo o que eu falei. Porque eu falei que o Sebum não era um cara que me impressionava no backstage. Sim, Foi o que eu falei. foi isso que você falou. Eu vi o Sebum no backstage e falei: "Cara, ele não me impressionou." Eu não falar. No backstage, se eu chegasse ali sem saber de nada, eu não falaria que o Sebum era o campeão. Isso no ano de 2021. Tá? Agora, esse ano, ele chegou no backstage, irmão. Eu olhei e eu falei assim: "Puta que pariu." Tá demais, é. É, tá demais, mano. Você olhou aí, você falou, A passou, bunda, ó. mano, o Coloca glúteo. Gabriel, não é Zancanelli. É. Cadê O ele? glúteo, mano. Cara, que absurdo que tava. Sabe? Mano, a bunda inteira de fibra, assim, ó. Sabe? A sunga explodindo. Fala assim, a bunda fibrada da Graciane aqui. Sim. Gigante, bagulho. Mas eu acho que esse ano aqui, embora. Ele mais cheio e tudo, ele, mano, ele veio melhor. Tá, Ele veio isso que eu ia melhor. falar. Porque esse ano aqui começou muito zoom, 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 assim, não. Vai ter caras que vão encostar com você. Eu acho que o trabalho desse ano aqui dele foi mais. Ele Trabalhou falou isso. mais. Trabalhou mais. Ah, não, sem dúvida. Porque Sem falou: vai ter cara dúvida, que vai sem chegar perto, vou trabalhar mais, né? dúvida. Sem dúvida, cara, sem Tem dúvida. É, o quase. nível tá aumentando, Não, é isso. é, É então. isso. É o que ele tem que fazer mesmo. Foi o que ele falou. Ele falou que ele gosta do Ramon porque o Ramon faz ele trabalhar muito Muito mais. É mais, eu isso. vi isso também, É verdade. isso. Faz trabalhar muito Você vê que mais. tem alguém encostando ali, né, Ali, né? cara? O Fala, campeão tem que opa. ser esperto. É. Se o cara se acomodar. Passa. É isso aí. E você também, cara. Eu vejo que logo Não, eu vou. Tô mais buscando você meu tá no. espaço, né, cara? Hoje eu reconheço onde estou, né? Reconheço que evoluí, reconheço onde quero chegar, o que falta. Hoje eu consigo ver, né? Graças a um confronto É, então, isso que que eu ia teve, falar. mas também me gera dúvidas, me gera expectativa, porque se eu fiquei assim com o campeão, eu queria me ver do lado do Urs. Sabe, eu queria me ver do lado do Mike, que eu não tive a oportunidade ainda de confrontar, né? Então, esse ano de 2023 a gente consegue, ou num show profissional, ou Sim. no Olímpia Mas mesmo. eu achei legal na hora que você fez você tava do lado dele, que na hora que começou a fazer as poses,
É assim, uma coisa é você ver, por exemplo, você vê dois atletas que você fala assim, cara, o cara tá muito longe do... E você tinha pontos que você não tava muito longe. Você tava, não, eu achei que tinha muita coisa ali, cara, que dava pra brigar. É, eu acho que tem pontos... No conjunto, não, isso, mas isso, alguns pontos que você tinha muito forte. É, eu vejo assim também, eu vejo pontos que eu tenho muito forte, que podem sim se comparar, por exemplo, o conjunto de braço e ombro na pose de costas, sim. Eu acho o meu superior, sim. Entendeu? Agora o conjunto da pose em si, porra, falta. Cara, é foda. Entendeu? Eu vejo isso, eu consigo... Porque assim, por mais que você veja uma mínima diferença, eu olho essa mínima diferença como um tempo de trabalho que você não tem ideia. Não, imagina. Entendeu? Assim, eu olho assim e eu falo assim... Como faz pra chegar nessa diferença, né? Tipo, a largura que ele tem, por exemplo. Fala assim, tá, mas no olhar de um leigo, fala assim, ah, cara, é diferente, é maior que você, mas... Não é, cara, esse não é tanto, você não faz o que... Não é tanto quanto... É difícil de conquistar. Uhum. Entendeu? Então, todos os pontos que eu vejo ali, superioridade dele, eu falo assim, mano, é muito trabalho pra conseguir isso aqui. Entendeu? Só que tem algo muito bom em você que eu não vejo. Lógico que eles são atletas profissionais, eles têm, mas você se supera nisso, que é a sua presença de palco, cara. Sim. Sim. Ali pra você é um show mesmo. Você entra e você já começa a chamar a galera. E a NPC gosta disso. É isso que eles querem. É isso que eles querem. A gente já não vê isso no Ramon. A gente percebe que o Ramon, ele faz o feijão com arroz. O que, que é isso? Beleza. E você já não, cara. Você é um cara que dá um show no palco. Cara, eu penso... A cada show, né? Eu olho. Eu vejo o que precisa melhorar. Sim, entendeu? Imagina. E trabalho realmente em cima disso. Eu nunca vou ser um atleta perfeito. Mas eu vou trabalhar em cima da perfeição, porque se eu não achar ela, um bom resultado e um bom fruto daquilo eu vou colher. Vai colher, verdade. Entendeu? Eu tô trabalhando para ser o melhor, eu vou sempre trabalhar para ser perfeito, por mais que eu seja que... Sei que essa perfeição não existe, sabe? Eu vou trabalhar em prol dela, sabe? Então, quando eu saio de uma competição e falo assim, cara, eu falhei em pose. Na próxima competição eu não vou falhar em pose. E aí eu direciono toda a minha atenção pra pose, pra pose, pra pose, pra pose. E eu chego no resultado final, eu olho, eu falo assim, mano, como eu pude vacilar no treino de vácuo? Uhum. Aí eu venho focado no treino. Então assim, toda a conclusão de um trabalho me traz experiência, aprendizado pra melhorar o outro trabalho. Uhum. Entendeu?